Programa Portal SC, com Joaquim Padilha. Ok, pessoal, programa Portal SC está hoje aqui no Planalto Hotel, em Canoinhas, e a gente vai mostrar o 9º Simpósio Florestal Catarinense, um evento promovido pela Associação Catarinense de Engenheiros Florestais, claro, e também pela Associação dos Engenheiros Florestais do Norte de Santa Catarina, a FNorte, que está sendo realizado aqui em Canoinhas, esse evento que já está na sua 9ª edição. São palestras técnicas, palestras temáticas, e nesse ano o tema é voltado para a administração, para a gestão do escritório dos engenheiros florestais e, por que não dizer, de todos os engenheiros. A Associação Catarinense resolveu tocar nesse assunto importante porque muitos profissionais possuem a sua atividade particular, o seu escritório privado, e se dedicam à atividade florestal, são especialistas nisso, mas precisam também ter o conhecimento para poder administrar o seu negócio, o seu escritório, para que o seu escritório seja um escritório rentável, lucrativo e que cresça e se desenvolva. Afinal de contas, o engenheiro florestal também é um empresário que tem seus colaboradores, tem a sua gestão, tem os seus impostos, tem a legislação que ele precisa ficar atento e por isso ele precisa estar bem antenado nas novidades que o mundo corporativo também oferece. E a gente vai mostrar tudo isso para vocês aqui no programa Portal SC. Dizer da satisfação de estarmos aqui, Adilson, agradecer o convite da associação e essa satisfação não somente na condição pessoal, mas seria uma obrigação do Executivo Municipal, tanto de Canoinhas quanto de Três Barras, estarem prestigiando este evento de uma categoria que tem feito muito pelo desenvolvimento de toda a nossa região. A associação agradece porque eventos como este agregam valor econômico e movimento econômico à nossa cidade e à nossa região. A gente atender o cliente e gerar lucro para poder investir e estar devendo ao mercado é realmente
mais desafiador do que adotar a tecnologia. Parabéns, vocês foram muito felizes. Obrigado. Sempre tem em sua abertura a presença de um engenheiro da nossa escritoria, representando o nosso presidente. Lembrando que foi uma grande luta do nosso conselho implantar a Câmara Especializada de Engenharia Florestal. Gostaria de lembrar que o simpósio florestal catarinense nasceu, não sei se em 2005, bom, enfim, já estamos no nono. Eu gostaria de deixar essa minha homenagem aqui ao meu colega presidente da SEF, André Leandro, porque é um evento de extrema importância para todos nós, engenheiros florestais. Hoje é referência nacional para a fiscalização da área florestal. Motivo de orgulho para todos os profissionais catarinenses. Não tenho dúvida alguma de que o setor florestal em si representa um peso muito grande em toda a economia e no meio socioeconômico das cidades, dos municípios e do nosso estado em geral. Os palestrantes que vêm aqui são pessoas de alto gabarito no que fazem, de uma técnica tremenda, seja em marketing, seja em publicidade, seja em motivação pessoal, seja em questões legais. Nós vamos premiar então o engenheiro florestal do ano, a empresa florestal do ano, memória florestal, que é aquele engenheiro que está lá com Deus, e o destaque florestal, que pode tanto ser uma pessoa, podia ser uma empresa, um produto, enfim. O sistema foi feito por votação eletrônica. Quem acessou o site da SEF, entrou, votou, deixou lá seu e-mail, indicou as quatro personalidades que escolheu, enfim, não tinha lista, não tinha nada, e foram assim eleitos.
Ok, nós continuamos aqui no 9º Simpósio Florestal Catarinense, sendo realizado aqui no município de Canoinhas. Comigo aqui, o engenheiro florestal André Leandro Richter, presidente da Associação Catarinense de Engenheiros Florestais, a entidade que organiza esse evento. André, a Associação Catarinense dos Engenheiros Florestais congrega quantos profissionais no estado atualmente? Nós temos hoje 800 associados. Dos quais, na verdade, é um pouco mais, nós temos 1.017, mas tem associados que estão fora do estado, né? Gente nossa que está em Rondônia, no Piauí, né? Pará, etc. Então, atuando no estado, nós temos hoje 800 associados, o que representa uma parcela importante de profissionais, e a gente consegue, através desses eventos, junto com o apoio do CREA, né? O Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, trazer profissionais palestrantes de gabarito, inclusive internacional, gente que tem livros escritos e tal, num tema que é de importância fundamental hoje. Porque quem tem o seu escritório, seja de consultoria, seja um escritório de serviço, prestação de serviço, às vezes o cidadão faz corte na floresta, tem algum empreendedor, ele faz manejo na floresta, transporte, enfim. O fato é que a pessoa que tem uma empresa de cunho florestal precisa atender o seu cliente. E aí amanhã vamos estar promovendo essas palestras, onde trouxemos vários palestrantes de gabarito, para que não só os profissionais da área florestal, mas enfim, todos os profissionais que queiram participar e vão participar desse evento, ter esse conhecimento que é muito bom e importante hoje em dia. Muito obrigado pelo seu apoio, muito obrigado a vocês, aos nossos telespectadores também. Procure um engenheiro florestal da sua região para tratar. E tem uma propaganda nossa que diz assim: proteja o meio ambiente, contrate um engenheiro florestal, tá certo? Que é o profissional que mais entende meio ambiente realmente no Brasil. Muito obrigado, um grande abraço. Legal, André Richter, presidente então da Associação Catarinense de Engenheiros Florestais, aqui no 9º Simpósio Florestal Catarinense, e a gente já volta. Nós estamos aqui com o engenheiro florestal Cristiano Ramon Mears. Ele representa a empresa Klabin, que foi homenageada nesse simpósio pela Associação Catarinense dos Engenheiros Florestais como a empresa florestal do ano. Cristiano, você representa aqui o engenheiro florestal senhor José Valmir Calori, que é o gerente florestal da Klabin. Para a Klabin, o que representa receber um prêmio como esse numa solenidade tão importante como essa, que é o Simpósio Florestal Catarinense? Boa noite. Boa noite. É uma satisfação bastante grande estar aqui hoje em Canoinhas, representando a Klabin nessa premiação, né? Uma premiação muito importante para a nossa empresa, esse reconhecimento, principalmente vindo de uma entidade da classe dos engenheiros florestais, né? A qual compõe a grande parte do quadro dos colaboradores da Klabin. Então, o sucesso da nossa empresa é atribuído muito a essas pessoas, profissionais, engenheiros florestais, que há muitos anos se dedicam a essa empresa. E hoje, a empresa sendo reconhecida como um destaque do setor, é uma satisfação bastante grande. E em nome de todos esses profissionais que trabalham e trabalharam na empresa durante todos esses 114 anos de história, é um agradecimento especial por esse reconhecimento. Nossa, muito obrigado. Parabéns então a Klabin e parabéns a todos os funcionários, que esse prêmio com certeza é extensivo a todos eles. Perfeito, muito obrigado. Ok, nós já voltamos. Continuamos aqui no 9º Simpósio Florestal Catarinense, e a gente está conversando agora aqui com a dona Maria Stolarski e também com a Maria Cristina Keller. A dona Maria Stolarski e a Maria Cristina são respectivamente a mãe e a irmã do engenheiro florestal José Hilário Keller, que já é falecido, mas recebeu uma homenagem póstuma aqui como memória florestal. Uma homenagem bonita, uma medalha oferecida. Para vocês, o que significa representar esse prêmio, receber esse prêmio
em homenagem à memória do José Hilário, seu irmão e filho da Dona Maria. A gente fica muito feliz pela lembrança de todos os amigos e de todos os colegas profissionais da área e da ACEF por essa homenagem. Com certeza o Hilário está muito feliz e estaria muito feliz de estar participando de tudo isso. A gente agradece muito, é uma homenagem muito bonita e ainda mais sabendo que não foram colocados nomes e sim foi votação espontânea, então ele deixou um legado. Muito obrigada. Verdade, e só para constar, eu conhecia o José Hilário Keller, inclusive nós estudamos juntos, fizemos curso de administração juntos na antiga FUNPLOC, tá bom? E era um amigo meu muito querido. Que bom. Obrigada, tá? Parabéns para a senhora também, tá bom? Igualmente. Obrigado. Muito obrigado. E parabéns à memória do José Hilário, que com certeza se estivesse aqui, mas lá no céu, está muito feliz por saber receber seu... Tem todo o jornal, eu tenho lá em casa, da morte, do tempo que ele trabalhava, tenho todo lá em casa. Tenho uma porção de coisas. Guarda as memórias do Hilário. Tá bom, parabéns para vocês, tá bom? A gente já volta. Ok, continuamos aqui no 9º Simpósio Florestal Catarinense, sendo realizado aqui em Canoinhas. E nós estamos aqui com mais um dos homenageados desta noite, o engenheiro florestal Gilberto Ferretti. Ele é gaúcho, mas mora no Vale do Itajaí, engenheiro florestal bem sucedido e recebeu o prêmio aqui como destaque florestal do ano. Para o senhor, significa receber um prêmio tão importante como esse da Associação Catarinense dos Engenheiros Florestais. Boa noite. Boa noite. Para mim, eu acho que o prêmio não significa tanto da minha forma profissional. Eu, digamos, nunca esperava receber um prêmio desses. Eu estou há 19 anos trabalhando, buscando aí um entrosamento dos engenheiros florestais, buscando uma melhora na nossa política florestal, na nossa política florestal profissional, buscando sempre a participação de todos os engenheiros florestais. Talvez por isso que eu imagino que tenha recebido esse prêmio, e não basicamente por ser empresário no viveiro florestal. O viveiro florestal veio a contribuir com isso aí e me deixa muito feliz. São 23 anos de profissão, 19 anos atuando na Sociedade Brasileira de Engenheiros Florestais e Associação Catarinense de Engenheiros Florestais. E fico realmente muito feliz de poder, por esse tempo todo, contribuir aí com nossos colegas. Parabéns então ao senhor e que continue recebendo mais prêmios como esse, destacando o seu trabalho na área florestal em Santa Catarina. Muito obrigado, parabéns a vocês. Comigo aqui, o engenheiro florestal Adilson Bremer Júnior, que é presidente da AF Norte, Associação dos Engenheiros Florestais da região norte do estado. O Adilson, um dos organizadores desse evento, aliás, o organizador juntamente com o presidente da Associação Catarinense dos Engenheiros Florestais, o André, que a gente já conversou. Adilson, um evento como esse para Canoinhas, reunindo todos os engenheiros florestais de Santa Catarina aqui na cidade, um evento que traz assuntos importantes, né, que é o tema administração e gestão de escritórios de engenheiros, né, realmente um assunto que tem tudo a ver nesse atual momento na profissão que você abraçou, que é a engenharia florestal, não é mesmo? Boa noite. Boa noite. O evento, conforme já vários comentários, hoje 70% dos engenheiros florestais que atuam no estado são autônomos. E aqui em Canoinhas também esse índice não deve ser diferente. Então a gente resolveu fazer esse evento tratando dessa administração e gestão de escritórios de engenharia, pelo motivo que você, devido ao mercado passar por várias oscilações, às vezes você com uma palestra, um incentivo, um ajuste dentro da tua administração, do teu escritório, você consegue quebrar essas barreiras, dificuldades. Todo negócio tem dificuldades, concorda? Então o que acontece? Esse ano a gente trouxe
um tema diferente não é ficar batendo em cima de código de florestal brasileiro, mudanças do código florestal, e sim uma coisa que está mais ligada ao profissional diretamente, que é, como 70% deles têm escritório, é a gestão. E quando você trabalha com gestão, você sabe que as dificuldades são enormes, você tem empresa e sabe disso. Então, a gente trouxe palestrantes de peso para o evento, e tomara que nossos associados, amigos, engenheiros da região compareçam amanhã para o evento, onde são poucas oportunidades que você tem palestrantes de peso para trazer, como o Enio Padilha, autor de um livro de gestão e administração de escritórios de engenharia, e como outros palestrantes que já foram falados. Então, eu me sinto assim num dever quase cumprido, que era uma exigência do mercado, a gente trouxe. Tomara que agora os profissionais da nossa região, principalmente os florestais, venham e participem e levem alguma coisa de bem para instalar dentro da sua empresa. Então aí, Adilson é meu amigo de infância, claro. Particular, né? Parabéns, Adilson, né? Porque você é uma pessoa assim muito atuante, uma pessoa muito dedicada naquilo, em tudo aquilo que você se empenha, e não é diferente, né, na associação dos engenheiros florestais aqui da região norte. A gente tem certeza que daqui a alguns anos essa associação vai ser um dos destaques no estado de Santa Catarina, vai ser uma das mais atuantes, com certeza. Ainda é novinha, 2 anos, mas com certeza, com o apoio dos demais engenheiros florestais, que a gente faz aqui um apelo para que procurem o Adilson, para que se unam, né, para que fiquem mais fortes, para que todo mundo ganhe e a associação seja mais forte para obter mais benefícios para a classe, que com certeza unida será mais forte. Parabéns, Adilson. Muito obrigado. Eu agradeço também a presença sua, né? Você, meu amigo de infância, como você relatou, e somos tricampeões, né, da equipe Vamos Que Vamos, né? Não podemos deixar de passar em branco, né? Isso é eterno também. E quero agradecer a sua presença e do seu filho, e assim estamos sempre à disposição dos profissionais e de outras categorias também. E a FNorte deixa sempre as portas abertas, e quem precisar conversar comigo, estou à disposição. Muito obrigado. Obrigado. A gente já continua aqui no 9º Simpósio Catarinense Florestal. Continuamos no 9º Simpósio Florestal Catarinense aqui em Canoinhas, e agora eu falo com o engenheiro Marcos dos Santos Vaz. Ele é coordenador da Câmara Especializada de Engenharia Florestal do Conselho Regional de Engenharia e Arquitetura, o CREA, de Santa Catarina. Engenheiro Marcos, um evento como esse, reunindo, congregando os engenheiros florestais de Santa Catarina aqui em Canoinhas, e o senhor que representa a Engenharia Florestal no CREA, qual a importância de um evento como esse para o CREA de Santa Catarina? Olha, boa noite. O CREA, na verdade, a gente tem que pensar que o CREA é formado a partir das entidades de classe. Então, as entidades de classe têm vamos dizer assim, estão no primeiro grau em valor junto ao CREA. E um evento como esse, ele traz para o CREA, como grande possibilidade futura, é que os engenheiros passem a conhecer melhor a relação de associativismo e passem a discutir melhor as suas questões de classe, formar esse networking até que foi comentado aqui hoje, e que essas necessidades das classes, a partir então das entidades de classe, cheguem até o CREA Santa Catarina. E a partir daí o CREA possa tomar atitudes em relação à valorização profissional. Muito obrigado e parabéns aí pela sua presença no evento. Tá, obrigado aí a todos. Continuamos aqui no 9º Simpósio Catarinense de Engenharia Florestal aqui em Canoinhas, e eu converso aqui com mais um dos homenageados da noite, que recebeu a medalha como Engenheiro Florestal do Ano, o Reginaldo Rocha Filho, mais conhecido como Bicudo, né, um apelido carinhoso, que depois ele vai explicar porquê, né, a gente ficou curioso de saber, mas recebeu o prêmio de Engenheiro Florestal do Ano.
Picudo, para você o que significa receber um prêmio como esse, né? Como destaque entre todos os engenheiros e florestais, até que foi um prêmio escolhido pelos próprios colegas da categoria. Boa noite. Boa noite. Para mim foi uma satisfação muito grande ser homenageado, né? Ser lembrado pelos colegas da classe de engenharia florestal. Esse ano de 2013 está fazendo 10 anos que eu dedico a uma atenção maior para a Associação Catarinense de Engenheiros Florestais e para as demais associações regionais, né? Das 6 entidades regionais, eu ajudei a fundar as outras 6, a FSul, a FOeste, a FNorte, a FLONESC, a FVale e a FCentro. Então, para mim, foi uma satisfação muito grande. Eu dedico muito meu tempo voltado para a questão da área florestal, né? Principalmente dos profissionais de Santa Catarina. E me senti honrado nessa noite de estar recebendo esse prêmio, essa medalha, comendador Max Victor Ehring, né? Para mim foi realmente uma satisfação muito grande. Okay. Parabéns então a você. E conta pra gente, da onde surgiu esse apelido, Bicudo? O apelido Bicudo vem lá da minha terra natal, Telêmaco Borba, no Paraná. E desde pequeno eu... Né, desde pequeno não, sempre chupei no bico, era bico mesmo, bicudo de bico. E para a escola eu levava o bico, na hora do intervalo eu ia para o banheiro chupar bico, e daí um dia descobriram que é o bico, o bicudo, e agora ficou. E agora, inclusive, eu estou incorporando no nome, vai ficar Reginaldo Bicudo Rocha Filho. Você não se incomoda com esse apelido? Não, de forma alguma. É um apelido carinhoso, inclusive se ligarem na casa da minha mãe, lá em Curitiba, e perguntar para o Reginaldo, demorar para lembrar, né? Mas chamou Bicudo, todo mundo conhece. E até que idade você chupou o bico? Até os 13 anos. Então aí, você que ainda chupa bico, pode ficar um pouquinho mais aí, porque vale a pena. Parabéns. Obrigado. Sucesso, então. Parabéns pela medalha. Tá legal. Muito obrigado. Bicudo. Ok, pessoal, nós estamos encerrando aqui o programa Portal SC de hoje, especial aqui do 9º Simpósio Catarinense de Engenharia Florestal, que foi realizado aqui no município de Canoinhas nos dias 17 e 18 de outubro, um evento que reuniu a classe dos engenheiros florestais em torno de palestras, de debate, discussões que voltaram para o profissionalismo, para a profissão do engenheiro florestal e também, claro, para a gestão dos escritórios de engenharia florestal. Obrigado pela sua audiência. Fiquem todos com mais imagens aqui desse evento importante que foi realizado na cidade de Canoinhas. Um abraço e até a próxima matéria.